Oi meninas, acabei agora o exercício, ficou 20 minutos para uma hora, então eu fiz 40 minutos de exercício sem parar. Então, eu fiz bicicleta, olha a bagunça, eu fiz bicicleta, aí eu fazia assim, uma música de bicicleta completa. E uma dançando, às vezes até duas dançando e uma de bicicleta, sem parar. E na bicicleta, na parte mais pesada, no pé, eu não sei como é que fala essas coisas de academia. Eu coloquei ela no mais pesadinho pra mim, que eu achei. Não botei nem leve e nem o extremo. Eu acho que faltou só chegar um pra chegar no último do pesado. É, eu fiquei no penúltimo do pesado. Então, minhas pernas estão bem doloridas e eu tô tomando esse remédio aqui, ó, BCAA, que ele ajuda nos músculos. Dei uma pesquisada, mas eles ajudam muito nos músculos e ajuda também na dieta, na alimentação. Mas ele não é um remédio para emagrecer, não, tá? É emagrecedor. Então, ele é para os músculos. Então, eu tô tomando porque o rapaz, o nutricionista, não, né? Aí, como é que fala? É o professor lá da academia, amigo do meu marido, indicou um para ele tomar. Indicou esse aqui para eu tomar, que ajuda nos músculos, caso ficar com dor, essas coisas. E ajuda que os músculos fortaleçam mais rápido. Então, eu tô tomando. Pra ver se meus músculos fortalecem mais, porque eu já engordei e emagreci várias vezes, então eu tenho medo de ficar flácida. Então, no momento ainda não tô flácida, eu só acho um pouco o meu braço, né, por causa da gordurinha daqui de baixo. Mas aí malhando e tomando esse remédio vai fazer com que o músculo se coisa mais rápido, né, eu acho. Se fortaleça mais rápido, não sei como é que é direito, não entendi direito. E também procurei na internet, também não entendi muito direito. Essas coisas da academia, minha filha, eu não entendo quase nada. Então, eu tô tomando, que eu quero muito perder gordura, muito, muito, muito perder gordura de perna. E esse remédio, eu espero que ele elimine um pouquinho da celulite para o músculo ficar mais rígido. Por isso que eu tô fazendo muita bicicleta, porque eu quero perder mais perna do que o resto do corpo. Eu tenho muita perna, muita gordura na perna, então isso faz com que eu fique mais gorda, visualmente, né? Então é isso. Então, tô malhando bastante bicicleta todos os dias, desde que eu comecei. Então, eu dei uma sumida porque eu engordei aquele pezinho que eu tinha emagrecido, porque eu não tava focada, tá, gente? Eu não vou negar pra vocês. Eu não tava focada, tava desanimada. Mas eu não sei o que que deu. Eu me animei agora. E agora eu tô bem focada. Essa semana comecei, eu acho que na quinta. E tô bem focada, então vou filmar essa semana. Desculpa, às vezes eu não tô filmando meu almoço, mas é sempre arroz, feijão e frango. Não muda. O que muda às vezes é purê que tem. Como vocês sabem, eu não mudo minha alimentação, só diminuo. Eu tô querendo muito mesmo diminuir o açúcar, porque eu tô comendo muito açúcar, tenho medo de diabetes. E é isso. Vou começar a gravar mais. Vou gravar melhor aqui pra vocês irem acompanhando. Pra quem perguntou se eu fiz o Instagram, eu fiz e eu. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver, eu vou dizer aqui a vocês. Meu telefone tá quebrado, então é por isso que eu não tô alimentando nem o meu pessoal e nem o que eu criei pra dieta. Quando meu telefone ajeitar, que eu vou colocar pra conserto, que o ruim do iPhone é que quando quebra. Só a graça de Jesus para ajeitar, é muito caro. Então, eu tô esperando um pouquinho para poder ajeitar. O problema dele é no touch, então não consigo fazer muita coisa, né? Postar muito. O que eu
faço é ver por aqui, pelo computador, um aplicativo que eu baixei no computador, para poder ver aqui, ó, pronto. Mas eu já criei pelo computador mesmo o Instagram, tá? Só não tem nada lá, tem até uma foto minha cortada, que eu peguei do computador, que é uma minha, que eu tô com cabelão grandão e preto. Então é meudiário.k. Quem quiser seguir, é lá onde eu vou fazer vidinhos diariamente, todos os dias, vida real. E é lá onde eu vou fazer alguns posts de algumas dicas para vocês. Aqui no YouTube só vai ter os vídeos da alimentação completa e das pesagens, tá? Mas lá vai ter conversa, vai ter vídeos ao vivo, vai ter novidades, o que aparecer novidades que eu quiser compartilhar com vocês demais. Mas tudo de dieta vai ser aqui, tá? No meu pessoal é só quando tiver vlog, viagem, essas coisas. Então siga os dois, que é carolina.valadares e meudiario.k, que vai ser só de dieta. Eu queria botar meudiario.k, mas deixa eu ver se dá pra eu alterar aqui e colocar meudiario.fit. Gente, vou comer um clubezinho social com requeijão, que fiz exercício, né? Não tinha tomado café, então vou comer esse clube social. São 22h24. Aqui no computador, né? Mas no meu celular são 9h24, porque aqui não está em horário de verão, tá? Então vou comer, beijo. Tô trabalhando, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o que é que eu tô fazendo. Pílula? Olha, gente, acabei de fazer. Tá feliz? Essa mascote linda. Mas eu prefiro mais pra... E o cenário dela tá mais lindo ainda. Depois eu mostro pra vocês. Beijo. Tô tomando aqui um chazinho verde e fazendo nugget. E vou agora peneirar aqui a batata inglesa pra comer com arroz. Meninas, eu tô toda dolorida, porque ontem eu peguei pesado na bicicleta. Então eu vou continuar ainda sem me pesar, porque eu engordei 3 quilos, eu acho, que eu tinha emagrecido. Fui pra 77, quase 78 de novo. Aí eu tô de novo no foco, né, pra voltar pra 66. Quando eu chegar no peso que eu parei no vídeo anterior, eu volto a filmar o peso pra vocês. Tá? Tô tomando aqui um chazinho verde, tá parecendo água porque o copo é amarelo. Mas todo dia de manhã, antes do almoço, tô tomando chá verde. E é isso. Beijo. Oi, amores, tá vendo aqui o último vídeo. Eu tava com um pouquinho de dor de cabeça. Eu acho que foi por causa do chá verde. Que o chá verde abaixa a glicose, né? E então, como eu não tô comendo muito doce, então acho que baixou demais, fiquei bastante dor de cabeça. Então, como não tinha nenhum doce aqui em casa, né? Que a gente tá evitando, tá comprando essas coisas. Desculpa a bagunça, tá? Da pessoa. Tá evitando, tá comprando essas coisas. Eu comi um pouquinho, não. Comi leite com Nescau, uma xícara praticamente. E então passou a dor de cabeça. E eu tô aqui e também tava sem energia. Aí chegou a energia, vou mostrar pra vocês. Olha, eu mudei o Instagram, tá, gente? Agora tá Diário Fit. Sim, com um H no final. Por quê? Não tinha. Eu sei que é errado, né? Mas não tinha sem o H. E eu tava achando aquele meudiario.k muito grande. Eu não gosto. Porque às vezes alguém quer me marcar e o nome é muito grande. Aí fica complicado. Aí eu coloquei Diário Fit com o H, tá? E aqui tá a minha meta, o peso. Perdi quanto? Zero, né? Porque eu voltei pra estaca zero. Voltei pra 78 de novo. Porque a pessoa é desse tipo. Então, as meninas que gostam dos meus vídeos, segue lá, tá? Por favor, me sigam, me sigam, me sigam.
E em breve vai ter muitas novidades por aqui. Quando eu ajeitar meu celular, que eu pretendo ajeitar essa semana, se Deus quiser e permitir. Então é isso, tá? Segue lá, Diário Fit com H no final. Beijo! Menina, esse tá sendo meu café, rapidez integral, com queijo queimado, né? Porque aqui tem mais. Eu queimei o queijo, deixei virado lá pra dar uma derretida no queijo e esqueci. Esse aqui é um pedacinho de... Ai, meu Deus, como é que chama? Bolonhesa. Não sei como é que chama aí na cidade de vocês, mas aqui chama bolonhesa. Então, tô comendo duas. É o meu jantar e só. Olha, gente, o que eu acabei de fazer. Eu coloquei só um pauzinho de canela, que é pra dar um gosto e ajudar pra que a monstra me desça. Porque eu sou bem desregulada, então... Olha aqui, ó, foi o que eu coei, tá vendo? E foi esse pauzinho de canela que eu coloquei, tirei rápido. E isso daqui é uma colher bem cheia, porque ele é pequenininho, né? Ele é pequenininho assim, mas depois que tá no fogo ele abre, então... Eu coloquei uma colher e um... E essa canela eu só coloquei depois, tá? Depois que eu desliguei, então eu coloquei a canela e tampei. E daí eu deixei, né? E coei e depois coloquei aqui. Então eu gosto de tomar gelado. Então vou tomar de noite, né? Só de noite agora. É isso. Então começa a tomar. Olha, meninas, vou tomar... Antes de tomar café, depois eu vou tomar o remédio pra dançar. Não ia dançar hoje não, mas vou dançar. É, deixa eu falar com vocês aqui rapidão. Ai, gente, eu não vejo a hora do apartamento sair e começar o diário de decoração pra vocês. Ainda falta comprar tantos móveis, ainda falta comprar tanta coisa, ainda falta decorar. Vai ter uma reforminha, mas vai ser bem básica. Não quero mudar muita coisa, até porque não posso gastar. Eu coloquei canela, não sei se vocês viram. Ficou muito gostoso. Ficou muito gostoso. Ficou muito gostoso, não. Melhor sem canela mesmo, viu? Mas é o que tem, né? Vamos tomar porque canela é bom. Gente, eu comi uma crepioca. Eu tô fazendo aqui uma tapioquinha. Tá assando o queijo, que eu sempre viro pra o queijo esquentar e só. Só amanhã depois. Aí eu só venho almoçar amanhã, tá? Gente, eu tô tomando aqui. E ainda não vou me pesar. Gente, esse é meu almoço. Eu acho que eu não vou comer isso aqui tudo. Vou partir no meio. Não gosto muito disso. Quinito. Mas a gente fala quinitos. Mas é empanada de frango, tá, gente? Um beijo. Meninas, em uma semana que eu fechei a boca, eu já tô conseguindo chegar no peso que... Misericórdia, bagunça, né? Que eu comecei... Que eu... Ai! No peso que eu tava filmando pra vocês. Já tô conseguindo chegar, já tô com 76.3. E eu acho que eu parei com vocês no 65 alguma coisa. Então, acho que daqui pra segunda eu já tô com esse peso aí, 65.8. Eu vou olhar no último vídeo onde foi que eu parei, que é pra poder continuar. Vou tomar o chazinho, né? Que eu acho que esse chá tá me ajudando bastante também a perder o peso. Vixe, botei demais. Feira de hoje, né? Vou comer uma fruta porque tá começando a me dar fome, então vou comer
uma maçã, tá? Depois eu só vou jantar mais tarde. É, ontem eu passei mal quando eu tava fazendo exercício, então eu vou me alimentar melhor de 3 em 3 horas, como eu fazia antes, né? Mas eu vou encerrar o vlog por aqui do dia da dieta dessa semana. Não vai ter pesagem, porque vocês sabem que eu voltei pro meu peso anterior, 78. Então eu tava esperando chegar no peso onde eu parei no dia da dieta. E como eu tenho certeza que semana que vem eu já vou estar, que foi o último dia da dieta, eu tava com 75,8. Então eu já tô hoje, no sábado, com 66,3,4. Então daqui pra semana que vem eu já tô no peso certo. Por isso que não vai ter pesagem esses dias. Mas eu vou mostrar pra vocês a alimentação, tudo de um bonitinho. Então agora eu vou lavar a maçã, vou cortar e vou comê-la, que eu estou com fome. Ah, uma coisa. Troquei o sal normal pelo sal rosa do Himalaia. Tô comendo... comecei a comer chia. Parei de tomar chá verde. Parei de tomar chá de hibisco. Eu quero emagrecer naturalmente sem estar tomando essas coisas. Joguei fora até. Deixa eu ver o que mais que eu mudei. Eu tô analisando algumas alimentações pra tirar o carboidrato, essas coisas que eu tava comendo muito. Então, deixa eu ver o que mais, o que mais. Troquei o óleo por óleo de azeite, que é mais saudável. E eu vou trocando as coisas aos poucos por coisas mais saudáveis. Pra quem sabe, eu quero engravidar ano que vem, lá pro final do ano. E eu quero me alimentar com coisas mais saudáveis pra ter uma gravidez saudável. Então, é isso. Mas não vou deixar de comer jamais as coisas que eu gosto de comer. Quando der vontade, eu como, né? Mas como eu quero alcançar minha meta, então eu vou me privar nesse tempo aí. Então é isso, meu amor. Meus amores. Um beijo e até o próximo Diário da Dieta. Tchau!